Após enfrentar uma das mais severas crises de sua história, a suinocultura do Brasil está ingressando em uma fase de recuperação com perspectivas um pouco mais positivas para o ano corrente. Essa análise é feita pela Associação Brasileira de Proteína Animal, que celebra o um novo momento do setor produtivo durante as comemorações do Dia do Suinocultor, celebrado nesta segunda-feira, dia 24. De acordo com informações da Agência Brasil, durante os últimos três anos, produtores e agroindústrias suinícolas de todo o país enfrentaram intensos desafios devido aos altos custos de produção e à pandemia global. E, nesse contexto, diversas empresas e suinocultores operaram com prejuízo, mas mantiveram o fluxo produtivo, preservando a oferta de alimentos e o abastecimento das famílias do Brasil. Segundo a Associação Brasileira de Proteína Animal, a resiliência dos produtores foi fundamental para enfrentar essa adversidade. E agora é possível vislumbrar um quadro mais positivo, com perspectivas de avanços tanto no cenário interno quanto no internacional. Os números respaldam essa perspectiva ligeiramente mais otimista. A BPA Projeta que a produção de carne suína deverá ultrapassar pela primeira vez na história a marca de 5 milhões de toneladas. No mercado internacional, também se espera um novo recorde, próximo de 1,2 milhão de toneladas exportadas para mais de 90 destinos importadores do produto brasileiro.